próximo programa é uma produção independente, portanto de total responsabilidade de seus apresentadores e produtores. Jaú e região. A partir de agora, a FM Litoral 87,9 apresenta Manhã Litoral. Aumente o volume do seu rádio e deixe a emoção tomar conta de você. No ar, Manhã Litoral. Olá, em Maracajá, em Ceará Mirim, são exatamente 6:28. 6:28, estamos iniciando mais um programa Manhã Litoral, direto aqui da TV Web Litoral, em Ceará Mirim, em conexão com 87,9 Litoral FM de Maracajaú. Bom dia para todos e todas. Olha, eu quero saber se está a imagem aí, acho que sim, não é? Ah, sim, aqui. Muito bem. Então são 6:29. Começando o programa, agradecendo aí a sua audiência, a sua participação, a sua interação aqui no programa de hoje, dia 23 de maio de 2023. Deixa-me ver aqui uma coisa. Aqui não está saindo a imagem, por quê? Vamos ver aqui se é essa, não... Vamos ver aqui, rapaz, o negócio aqui está dando zebra. Eu estou aqui, mas não está no Facebook a imagem, né? Não sei o que é que está vendo aqui. Aqui, Júnior, deixa, mexe aqui, é complicado, né? Complicado. Não está saindo aqui no Facebook. Vamos ver se ele... Entra aqui comigo, rapaz. Complicado aqui, viu? Vamos ver se só está saindo o áudio. Vamos ver aqui. Se ele atende. Ver se ele vê aqui essa chamada aqui para a gente dar uma corrigida, né? Vamos ver se ele atende aqui ao telefone para a gente colocar na... mexe aqui, aí como a gente vai aprendendo devagar. Vamos ver se ele atende aqui. 6:31. Ele deve retornar. Todas as câmeras aqui, legal, mas essa aqui que tem duas não tá. Deixa eu ver se ele atende aí. Vou ligar para Igor, que Igor atende, quer ver? Igor aqui que vai salvar a pátria. Já tá de pé aqui, ó. Vamos ver se ele atende aqui a vovô. Ele tá dormindo, parece, né? Vamos ver aqui se a gente consegue, rapaz. Ligar de novo aqui pra ele. Porque aqui não tá indo, rapaz. Vamos ver, tem que aguardar aqui porque não está a imagem, né, aqui na internet. Marcos Faria, Marquinho, tá me ouvindo, né, Marquinho? Mas sem imagem, não é isso? Eu estou aguardando aqui, Irã Júnior, ver se ele aparece, dá o ar da graça, para consertar aqui essa situação. Né? Vamos ver.
estou aqui com o áudio perfeito, mas sem a imagem. E o programa hoje, rapaz, tem um texto aqui sobre a educação de Maxaranguape, que a gente vai ler, do advogado Marcos Moreira, bem interessante. Sem imagem. Pois é, Marquinho. É, Júnior deu uma mexida aqui, rapaz. Vamos ver se ele entra aqui. Chuvinha boa. Já dá para plantar o milho, viu, Marquinho, ainda? Feijão. Tô indo para lá hoje à tarde, né? Se Deus quiser. É, ele não tá. Tem que ver se ele acorda com essa chuva, né? Vamos ver se a gente acorda ele. É, ontem houve aqui um programa à noite e ele deu uma mexida aqui. Ah, dá tempo sim, eu vou. Lá tá ficando joia. Começou o muro, viu, Marquinho, da frente. Tá ficando bacana lá, se Deus quiser. Sábado a gente já tem água lá, viu? Mandei cavar um cacimbão. É, aí dá certo, se Deus quiser. Vou marcar para ver se a gente vai lá. Depois em Alzaí é bacana também. Caramba, cadê Júnior, rapaz? É, tem que mexer nisso aqui, rapaz. Canal 1. É, projetor de tela cheia. Vamos ver aqui o que é que dá aqui, nada. É complicado, rapaz, perder esse tempo aqui. Vamos lá, vamos mandar as notícias, né, Marquinhos? Vamos mandar as notícias aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou botar aqui um bloco de apoio cultural, né? É isso, que aí fica tranquilo. Eu estou cuidando de você. Mercadinho e Panificadora Rosa de Saron. Tudo para sua casa, carnes, frutas, verduras, cereais, material de limpeza, bebidas e muito mais. E atenção Maracajaú e região, fique ligado nas promoções da semana. Mercadinho Rosa de Saron, atendimento, preço e qualidade. Agora dois endereços para a sua economia. Mercadinho Rosa de Saron, na rua Carlos Ferreira Marques, por trás da Colônia de Pescadores. Panificadora Rosa de Sarão, com o melhor pão, bolos e massas em geral. Na rua Senador Dinarte Maris. Telefone 3261-6326. Organização Rosa e Novo. Eu estou te vendo, cuidando, movendo coisas novas pra tua vida. Continua crendo. Alô Maracajaú, você quer tomar uma cerveja estupidamente gelada? Então passa no comércio Ponto da Cerveja, em frente à Casa de Festa da Decom, na rua Carlos Ferreira Marques. Comércio Ponto da Cerveja, atende no celular 99147-2444. Relaxe, ligue agora e garanta a sua. Comércio Ponto da Cerveja, uma organização Mundinho. Em Maracajaú, você agora tem JC Elétrica Hidráulica. Na rua Manuel Matias, número 50. Na JC Elétrica Hidráulica, você encontra material elétrico hidráulico, apetrechos para pesca, óleo para carro e moto, material para piscina, tintas em geral, conexões, cimento, argamassa, rejunto e muito mais. JC Elétrica Hidráulica. Na rua Manuel Matias, número 50, em Maracajaú. Telefones 99608-9931 e 99189-5151. Organização Açucena. Você sabia?
Em Maracajaú tem o Mercadinho Luiz da Pimenta. Tudo em alimentos e bebidas, além da tradicional molheira de pimenta. O Mercadinho Luiz da Pimenta também tem atendimento delivery para Maracajaú e região. Mercadinho Luiz da Pimenta, no Conjunto São Luís. Anota aí os telefones: 999314564 e 994538838. Uma organização Luiz e Gantinha. Atenção ouvinte e web ouvinte, toda sexta-feira às 11:30 na TV Web Litoral, conexão com 87 FM Litoral Maracajaú, Política em Pauta, com o jornalista Irã Costa e Nelson Câmara. Política em Pauta, toda sexta-feira às 11:30, participação pelo ATS 998024222, participação 998024222. Deixa eu ver aqui agora para a gente colocar aqui mais uma propaganda aqui, não é? Importante. Vamos ver se a gente acerta aqui na mosca, né? Eu acho que é essa, vamos ver aqui, vamos lá. Vamos ver. Alô, Ceará Mirim! Vem aí a abertura dos festejos juninos da cidade e região! O primeiro arraiá do Bloco 62. É imperdível, vai e leve a sua família e amigos. Dia 3 de junho no Green Valley, às 19 horas, com Trio Bagage. Cego Rock, cada dia tá pior. Jura que a nega dele não vai no forró. Trio Bagage, o legítimo forró pé de serra. O senhor tá dançando, armado. O senhor tá dançando, armado. É dia 3 de junho, às 19 horas, no Green Valley. Primeiro arraiá do Bloco Sessentões. Realização, CRIE, comunicação e eventos. De noite eu vou. Eu vou, você vai. Vamos todos participar da abertura da temporada das festas juninas de Ceará Mirim e região. Pesado, forró pesado, a moçada se assanha, ninguém quer ficar parado. Forró pesado, forró pesado, a moçada se assanha, ninguém quer ficar parado. Bom demais aí a gente tem. Eu vou colocar a última aqui, tá certo? Pra gente curtir, que é bacana essa, né? Que já é a de Carlos, né? Carlos Avelino aí do Trio Bagagem, tocando aqui pra gente, né? Já que isso aí tá tranquilo, que é na rádio, né? Tá show de bola aí em Maracajaú, viu? Vou cumprimentar a galera, mas vamos ouvir aqui, Carlinhos aqui, que é bacana, olha só. Seis horas e quarenta e um minutos. Vamos fazer o programa assim mesmo, porque aqui é rádio puro, né? É, né, Marquinho? Aqui é rádio, rádio de verdade, rapaz. Pois é, a gente sem a imagem, mas vamos de áudio, né? Porque em pese a TV, aguardar que o Júnior dê um retorno aqui. Quando ele via essa chamada que eu fiz para ele, ele vai ficar preocupado e aí aparece aqui. Olha, tenho aqui uma. Eu tenho essa nota que eu disse de Macharanguape, né, de Coronel Moreira, advogado e tal, né, sobre educação do município de Macharanguape. Vira e mexe. Nós estamos comentando, trazendo algumas informações
em relação ao estado da educação daquele município, que é, a gente lamenta, eu não gosto de dizer isso, né, de tratar, porque é um assunto que eu tenho o maior carinho, né, eu sou professor de formação e tudo mais, mas infelizmente a gente vê em Maxaranguape um desquerer bem, tá certo, no que tange a educação daquele município, rapaz. Isso não é de agora, não. Né? O trato, porque a educação, minha gente, ela não se resume apenas e tão somente recuperação de prédios, de escola, ou dizer que é escola de primeiro mundo, que não sei o quê. A educação é um conjunto, né? Um contexto mais ampliado, mais abrangente. Então, você precisa ter professores primeiros atendidos nas mínimas necessidades, salário digno, local de trabalho bacana, material didático, enfim. Tudo isso é importante, mas na minha modesta opinião como professor, eu não quero crer que um profissional, um trabalhador de educação, ele possa render o suficiente para educar, para dar aula aos filhos de vocês, aos filhos do trabalhador, da trabalhadora, né? Do pescador, da dona dele, enfim. Então, a educação é um conjunto. Desde isso que eu já falei, escola recuperada, que é bacana, ambiente bom, material didático e tal, tudo isso é importante, faz parte desse contexto da educação, né? Em todas as redes, municipal, estadual, federal, tudo isso. Agora, eu não penso, eu tenho certeza que para que funcione a contento esse conjunto da ópera, é importante, fundamental, necessário, imprescindível, sabe o que, gente? Que o professor, o ASG, o vigia, a merendeira, todo esse conjunto, ele tem harmonia para trabalhar. Né? Eles têm uma harmonia para trabalhar. Tenham, além disso, que a gente já disse, eles precisam ter uma diretriz, uma informação, desde do poder executivo, pelo titular, pelos seus auxiliares, no caso, o secretário de educação. Quando você vê isso não dando certo, ou algumas orientações que não condizem, não é, com a realidade do mundo moderno, do momento que a gente vive hoje, claro que não dá certo, gente. Ora, se você vê um gestor que nunca recebeu a representação dos trabalhadores de educação, que menospreza, que chega a dizer em reunião de diretor, de gestor escolar, dizer, olha, aquela professora você tem que botar para isso, porque ela é esposa não sei de quem. Eu não quero dizer aqui, porque é palavra de baixo calão. E gestor que usa esse tipo de comportamento é abjeto, é vil, não merece que a gente diga nenhum nome aqui. Então, quando você vê um gestor se comportando dessa forma, desse jeito, tá, em relação aos profissionais de educação, é claro que o município não vai bem. É claro que não pode funcionar bem. E em Maxaranguape, rapaz, olha, é de uma ponta a outra as reclamações. Evidentemente, como eu sou um cara, né, eu sou um profissional da comunicação, jornalista, que faço jornalismo com justiça e reconhecendo quando precisa se reconhecer, eu quero fazer aqui uma digressão, né, ao diretor da Escola Municipal Dom Marculino Danta. Por quê? Porque eu tenho recebido informações de que o cara lá, o Marcelo, o professor Marcelo, tem um outro mundo na cabeça, né, tem um outro estilo, tem um outro relacionamento com os profissionais que lá estão trabalhando agora, que são os mesmos que trabalhavam há anos atrás, com outros diretores que eram, me desculpem, não é? Me desculpem a franqueza, eram medíocres,
alguns, né? Que teve outros que passaram lá que foram bons também. Mas a maioria, pequenos, sem tratar, diretor que sofreu pressão lá atrás, para perseguir, rapaz, como é que pode fulana e tal. Então, quando você tem isso numa rede, num sistema de educação, é claro que não vai bater com os burros na água, como diz o ditado. Não é verdade? De forma que, em Maxaranguape, rapaz, o coronel Moreira escreveu um texto, não é? Eu vou ler aqui, ipsilitere, como ele escreveu agora, mandou aqui para mim e tal, e talvez sábado eu vou acertar com ele, ele deve estar ouvindo, Moreira, não é? Eu vou ver se sábado, dependendo aqui das coisas, eu vá a Maracajaú para fazer o programa Mesa Redonda Litoral, que agora é no sábado, às 11 horas. Se eu for, vou combinar com ele para a gente estar lá ao vivo para conversar. Mas Moreira escreve isso aqui, foi ontem, né? Isso aqui, eu recebi hoje. Aliás, hoje, Moreira diz o seguinte: a verdade pela educação. Fiquei sabendo, Moreira diz, abro acha para todo o texto. Fiquei sabendo que existem algumas pessoas que estão culpando a mim e a oposição pelo caos que encontra a educação em Maxaranguape. Eu não sei como não estão culpando a imprensa também, né? Porque a gente fez lá ao vivo e tal, aí Moreira, faltou botar aí, acho que é a imprensa. E segue Moreira. Dizem que por causa de denúncias as aulas não foram prejudicadas. Acusam também os professores concursados por não assumirem suas funções quando convocados. Todos são culpados, exceto eles. Na verdade, quando Luiz Eduardo foi intimado a proceder ao concurso, foi por imposição do Ministério Público, ainda no seu primeiro mandato. Nunca foi culpa da oposição. É muita canalice e falta de caráter querer esconder suas incompetências através de mentiras. Infelizmente, existem alguns que ganham para disseminar esse tipo de desinformação e ludibriar o povo maxaranguapense. Eu ainda acredito na verdade e vou lutar por ela. Eu acredito que vale a pena lutar pela educação dos nossos jovens. Coronel Moreira, não é? E tem aqui um banner: inimigo da educação não merece reeleição. Concordo ipsilitere com Moreira. A educação em Maxaranguape, Igor, estou precisando falar urgente com seu pai. Estou mandando aqui um recado por ele. Então, o que Moreira faz, mais uma vez, nesse texto dele, é mostrar, rapaz, a indignação, a preocupação e o descaso, não é? Como se trata a educação? Irã, mas estão resolvendo, o professor está chegando. Sim, gente. Mas o depoimento que nós temos, por exemplo, de professores já concursados que assumiram, da forma que são tratados lá na prefeitura para receber, né, o termo de posse, o encaminhamento, é uma coisa impressionante. Isso, eles têm dito aos colegas, né, que são tratados com desdenho, como quem diga, não, você vem, para que você vem? É melhor você não vir, né, para fazer os contratos e ter os contratados debaixo dos pés, que é assim que fazem com a ESG, com vigia, com professor, etc. Então, eu gostaria muito, sabe, de não comentar isso, de não ter isso na minha pauta, na ordem do dia. Não gostaria mesmo, gostaria de estar dizendo o contrário, como eu estou dizendo da escola de Dom Marculino, do ponto de vista que até estão recuperando, está ficando bacana. E o mais importante em Dom Marculino, gente, é como o professor Marcelo, o diretor atual, está tratando os servidores. Aí sim, sem impor medo, assombração, assombramento, não é, e tal, olha, porque não sei o quê, não. Eu fico verdadeiramente triste quando
A gente tem um diretor, um gestor, uma gestora que quer pregar o medo, rapaz, o pavor dentro da escola para se ter resultado, para se alcançar. Como é, Helme, que um professor com medo, assombrado, vai alcançar um bom resultado com o seu filho, com o filho do pescador, da pescadora, do trabalhador, da trabalhadora, como do servidor público? Não se pode ter resultado positivo, rapaz, numa questão assim. Você entendeu? Então, fica aqui, né, essa preocupação de que tratem bem, né, tratem bem a educação, o valor. E tem um negócio de uma escola, né, da Esmerino Gomes, que eu vou até ver isso, hein, Moreira? Quanto foi aí? Que gastaram 300 e tantos mil reais, foi? É um negócio mais ou 330 mil para a reforma da escola. Caramba, deve ter ficado no granito, não? Bom, esses assuntos de Maxaranguape, nós deveremos tratá-los lá. Se eu for sábado, acho que vou ver aqui e vou combinar com o Moreira para ver se dá certo, né? Ele está fazendo um curso de pós-graduação, especialização, uma coisa dessa, mestrado e tal. E aí é um sábado sim, outro não. Vamos ver se sábado dá certo. Ele já me disse aqui que dá, eu só vou ver aqui se dá certo. Vamos ver, atender Júnior aqui agora. Amigo, aqui está complicado, rapaz. Ficou sem tela, sem imagem aqui, né? Apareceu isso aqui. Estou aqui, mas não sai no Facebook. O que é aqui? Como é que vai ter que mudar isso aqui para sair no Facebook? O que foi que houve? Eu liguei, tava essas duas telas. Eu estou saindo aqui, mas no Facebook não está indo. Clique em cortar ali, ou então tira de modo estúdio. É. Modo estúdio. Será que vai estar agora aqui no Facebook? Cadê, ó? Tá não, no Facebook. Tenha calma. Sim. Tá aí, ó. Aonde agora? Já está. Hein? Já está. Já está? Já está. Ah, agora sim, agora tá. Valeu, beijo. Bom, agora a gente entra aqui com a imagem, né, Marquinho? E tem outros assuntos aqui. Então é isso, né? Agora é bom porque eu digo olhando aqui direitinho, né? Para a galera, deixa eu só regular aqui. Então é tudo isso. Vocês me ouviram, agora estão assistindo, né? Essa situação de Maxaranguape, eu lamento assim profundamente, não sabe? Eu, como ex-gestor daí desse município, eu acho, eu tive os meus equívocos, as minhas falhas e tal. Quem que não tem? Né, numa gestão pública tem, é bom que a gente tenha humildade para assumir. Não pode colocar cortina de fumaça, sabendo, vendo que não está bem, que não está legal, e com desculpa besta, boba, que o povo sabe, as mães que acompanham, os filhos que acompanham, sabe que não está legal. Então ninguém coloca cortina de fumaça. Não é nisso. E, claro, agora eu tenho certeza também que eu acertei muito mais do que errei. Muito mais do que errei. Né? Mas devo ter errado, claro. Quem é que não erra? Né? E o erro é para se consertar. Então, é isso. Lamento profundamente essa situação de Maxaranguape. Ontem foi dia, não é, de Santa Rita de Cássia, rapaz. A gente assistiu aí pelas imagens, né, das TVs que cobriram o dia de Santa Rita, lá em Santa Cruz, a maior estátua religiosa do mundo, rapaz. Olha só que coisa, né? E aí Santa Cruz é uma outra cidade, é um outro município, em razão do turismo religioso muito forte, aquela região toda ali do Trairi e tal, né? É o estado, é o Nordeste, é o Brasil que vai visitar, conhecer, pagar promessa, fazer promessa. O que nós teremos aqui, eu acho que vai ser afixado este ano ainda, né? O prefeito Júlio também prometeu fazer e está em fase, de conclusão já. O maior painel, né, da Santa Ceia, coisa imensa, né? Grande, né? Vai ser muito legal. Ali na Praça Monsenhor Celso Sique, vai ser, não deixa de ser um atrativo, porque fica
aquele espaço ali, um complexo, né? Um santuário. O Padre Neto está fazendo banheiros, né? E tal, para atender o povo, porque isso vai pegando. E na hora, gente, que houver uma venda disso, venda mesmo, workshop, se trabalhar essa coisa com mais, sabe, com mais força, com mais presença nas mídias de um modo geral, nós vamos ter um fluxo, rapaz, de turista aqui, de visitantes, né, para ver toda essa, primeira, a beleza do nosso santuário, né, coisa linda, Largo Frei Damião, né, do outro lado aqui vai ter a Santa Ceia, tem a imagem de Nossa Senhora. Então, até quando a gente, quem sabe um dia, não construir imagem da Virgem Imaculada Conceição, lá naquele alto ali, né, depois do Carnaubal, ali no, na subida do Gravatá, aí fica um negócio. Mas tudo é bom a gente sonhar, tudo é bom a gente pensar, não é? Um dia, quem sabe, a gente não tem esse projeto, né, aí para se persegui-lo, né, para ir buscar. Aí eu acho que isso é um projeto do município de Ceará-Mirim. O prefeito que iniciar, independente do seu sucessor ser correligionário ou não, aí é uma coisa da religiosidade, né, das pessoas, da fé, dos fiéis, dos católicos, para o outro continuar. Então, não, a gente não pode pensar, não é, pequeno em determinadas coisas. Não pode de jeito nenhum. A gente tem que pensar grande, porque é tão miúdo, né? E a gente vê muito isso. Ah, porque fulano, foi fulano que começou, eu vou deixar derrubado e tal. Não, a gente tem que continuar, porque é dinheiro público, é o dinheiro que um começou, o outro vai dar continuidade, o outro vai terminar, e assim segue a vida, né? A gestão pública é isso. Olha, tem uma eu vou com os aniversariantes, rapaz, que eu não falei nos aniversariantes, que eu estava aqui sem ver. Eu vou falar agora nos aniversariantes de hoje. São vários amigos hoje, né? E a gente quer aqui abraçar todos e todas, né? Que tenham um excelente dia, que comemorem, que celebrem esse dia com os familiares, com os amigos, né? Tantas dificuldades, a gente passou uma pandemia. A gente precisa de ser um novo ser. A gente precisa ser uma nova pessoa. Porque, rapaz, passar isso tudo vendo familiar, amigos, amigas, pessoas próximas da gente, né, indo embora com aquela infelicidade da pandemia. Porra, a gente superou isso. É agradecer a Deus todo instante, todo dia, toda hora, rapaz, por a gente estar aqui. E quando celebra a vida, quando celebrar o aniversário, lembre-se disso. Caramba, estou aqui, estou vivo. E a essas pessoas, por exemplo, Gláucio Nunes, filho do meu amigo Carlinho do Correio, né, Risonete, do Sistema ABC, Gláucio, que é do Bradesco, né? Gracinha Pimentel, nossa amiga querida Gracinha Pimentel, esposa de Wilson Vilela, né? Nós temos Vanderléia Firmino, mulher aguerrida, né, candidata a deputada federal, já foi primeira-dama de Rio do Fogo, vereadora daquele município. Então, Vanderléia, lá do SPA, né, nossos parabéns. Nós temos aqui Augusto Pinheiro, parabéns para Augusto Pinheiro, né? Adalberto Moreira, empresário, né, cara que tem uma militância que adora a pureza, né? Então, Adalberto, para você também, os nossos parabéns. Temos Gorete Gabriel. Gorete Gabriel, filho de Joaquim, né, de Quinca, de Eponina. Gorete, que eu assisti outro dia, até mandei para ela já hoje. Ela na tribuna do Senado, num dia em que estava se celebrando, né, o dia do combate ao câncer de mama e tal. E ela, que é, né, uma pessoa que superou, que ficou boa, ficou curada, estava lá dando um testemunho extraordinário. Eu fiquei ao vivo isso, rapaz. TV Senado, um dia de sexta-feira, que normalmente tem essas sessões solene. Um show, Gorete, com outra equipe, né, de pessoas aqui de Natal, legal. Essa audiência, inclusive, proposta pelo senador Stevenson Valentim. Foi muito bacana.
Muito bacana. Parabéns, Gorete, hein? E Adriana Canela, nossa amiga Adriana Canela, filha de Geraldo e Tita. Não é? A todos a gente deseja o melhor da vida. Saúde. Saúde. Porque o restante, todo mundo corre atrás. E aí você sai para a galera. Parabéns, parabéns, parabéns para você. 7 horas e 3 minutos. 7 horas e 3 minutos. Vamos aqui, né? A previsão do tempo, que foi bom, rapaz. Previsão do tempo aí hoje foi show de bola, essa chuvaradazinha. Nossa, aqui em Ceará-Mirim, por exemplo, sol com chuva de manhã e diminuição de nuvens à tarde. Noite com pouca nebulosidade. A mínima pode chegar a 24 e a máxima a 31. Oh, rapaz, essa chuvinha caiu numa hora extraordinária. Muito bom para quem é, né, pequeno produtor rural, que tem a sua lavoura que não é irrigada, assim como eu vou ter. Show de bola. Então, muito legal. Previsão do tempo para hoje aqui em Ceará-Mirim. Vamos, portanto, né, à cotação do dólar, que está aqui no valor econômico, né, que nos traz aqui nessa terça-feira, 23 de maio. O dólar comercial, R$ 44,96,95. O dólar turismo, R$ 4,97,29. O euro comercial, R$ 5,37,22. E o euro turismo, R$ 5,41,48. Eis, portanto, aí a cotação do dólar. Olha, mês que entra, a Jungle Turismo vai fazer aí o forró da Jungle Turismo. Show de bola em Gravatá, Pernambuco. Então vai ter uma noite de sexta-feira, que se sai de manhã aqui pela manhã. Então a noite é o arraiá. Pernambuco é o Nordeste todo, né? Então Pernambuco, o município de Gravatá, vai ter o forró da cidade e tal. No sábado vai-se para Caruaru. Olha, maior forró, né? A disputa com Campina Grande e tal, quem é o maior, porque forró é bom, como vai ser o nosso no Green Valley. Primeiro arraiá do Bloco 60. E vai ser show de bola, homem. Sábado, dia 3 de junho. Abrindo. Você quer já testar a bota nova que comprou, para não fazer um calo, né, no Santo Antônio do Povo? Vamos lá para o Green Valley, dia 3. Né? O arraiá dos Sessentões. Eu tinha anunciado, disseram, vamos começar às 8 horas, tá certo? Atendendo aí um pedido de uma galera, né, que queria até mais tarde, outros querem mais cedo. Eu fiquei no meu termo, vai ser legal, uma ornamentação primeiríssima, para você levar uma foto e lembrança, com o Vanus Ornamentação, vai ser show de bola. Né? Deixa eu lembrar uma coisa, a bebida, se você levar uísque, vinho, cachaça, vai pagar uma rolha de R$ 30 por garrafa. Cerveja não precisa levar porque não entra. Lá vai ter refri, água de coco, cerveja e tal. Espetinho, vai ter salgadinho, um caldo sertanejo. Tudo isso vai ter para melhor atender a quem estiver lá participando. Tá bom? Então vai ser muito bacana esse nosso primeiro arraiá do Bloco Sessentões. Muito bom mesmo. Vamos à manchete dos principais jornais. Relator do novo marco fiscal fará últimos ajustes antes da votação. IBAMA dificilmente cederá à pressão para liberar a exploração de petróleo no Amazonas, diz Agostinho. Olha, isso começa já, e aqui a Folha de São Paulo traz, eu vou ler daqui a pouco, né, já uma certa disputa, animosidade entre a ministra Marina do Meio Ambiente, presidente da Petrobras, Jean Paul Prats, que tem uma explicação de forma até convincente e técnica, impressionante, que ele diz que em outras fozes de grandes rios e tal pelo mundo afora já há essa exploração. A distância que diz que é, enfim. Mas o Ministério do Meio Ambiente, comandado por Marina Silva, ambientalista e tal, é resistente. O IBAMA, né, tá, mas eu acho que tem que ser o meu termo. Se não prejudicar, né, o ambiente natural do Amazonas, do Rio Amazonas e tudo mais, né,
Eu não vejo por que a gente não criar essa fonte alternativa. Você imagina, rapaz, o cara botar energia offshore, rapaz, lá fora, dentro do mar, aquelas torres. Liga, outro dia, entrevistando o senador Stevenson lá na litoral, né, virtualmente, eu disse, ó, Stevenson, entre tantas perguntas bacanas e tal, aí eu fui numa brincadeira, digo, ó, Stevenson, os pescadores estão mandando que eu pergunte aqui o seguinte, como é que fica a questão da pesca? Né, os peixes não vão se assombrar com aquela coisa? Não, Irã, isso vai ser uma coisa discutida ainda com os pescadores. Não pode prejudicar, não pode ter uma coisa bacana que venha para prejudicar o natural, o curso natural das coisas. Não existe. Né? Terá ter desequilíbrio? Não pode ter desequilíbrio. Tem que ser uma coisa sustentável, ambientalmente e economicamente correto. Né? A gente sabe que precisa das alternativas energéticas e tudo mais, mas calma aí, né? Não pode só porque isso e aquilo vai ter que fazer. Não, tem que ter muito cuidado com isso aí. Eu acredito no consenso, né? No equilíbrio. Dino cogita usar, aspas, remédio extremo, fecha aspas, para defender Vini Júnior na Espanha. É o ministro Flávio Dino. Absurdo, né? Presidente do Real Madrid conversou com o Vini Júnior também, logo após a partida, no outro dia, se comprometeu também e as últimas consequências. E tem que ir. A Liga da Espanha não pode deixar passar essa oportunidade de definitivamente buscar banir esses canalhas, né, trajados de torcedor, que não tem nada de torcedor, um cara desse, uma gentalha dessa. Pode ser onde for, na Europa, Estados Unidos, no Brasil. É um cara abjeto, né? Não serve para nada. Um cara que vai para o estádio de futebol, torcer pelo seu time, vibrar pelo seu time. E aí, usar de comportamento inadequado, discriminatório, contra qualquer que seja o adversário. Ah, tem que ser duro. Tem que excluir essa gente do estádio de futebol definitivamente. Não pode, isso é em qualquer lugar. Ora, vira e mexe, nós assistimos, rapaz. Segurança, né? Tá lá num supermercado, desse até grande, esse supermercado grande. Aí porque entra um casal, né, de negro, né? Vai lá um cara jovem, uma menina jovem e tal. Aí já desconfio, começa a olhar e tal. Que é isso? Que é isso? Aí depois, para não dizer como a gente vê o término disso, né? Espancando, torturando a pessoa e tal. Oh, que é isso? Pode ter assim. Vamos lá ainda no valor econômico. Análise. Campos Neto mostra cenário sem horizonte para juros cair. Ainda no valor econômico, Justiça do Distrito Federal barra posse de Jorge Viana na Apex por falta de fluência em inglês. Você está vendo aí como é importante, né, a gente ter, né, uma língua bem falada. E o inglês é uma língua assim, universal, né? Você falando inglês, tá, em todo canto está bem. Sem conseguir notificar Deltan, Câmara usará edital. O que é que acontece? Deltan Dallagnol, que foi caçado pelo o TSE, né? Está se escondendo, que o oficial de justiça não está encontrando o cara. É como eu vi uma vez uma cena, eu vou narrar o fato daqui a pouco, né? O oficial mora ali, naquele apartamento. Ela, não, tá não, tá aqui não, tá na cá não, tá não. Aí procura por todo canto. E o cara está escondido, por quê? Porque está, antes de ser caçado, né, deve receber ainda o dinheiro desse mês, bababá, vira e mexe. Aí a Câmara agora faz o edital público. Aí ele vai ter que aparecer. Porque tem um prazo, o edital. Olha, então 15 dias, 10 dias, 30 dias. Você deve se aparecer para isso, aquilo, outro. Aí o cara não tem como fugir. Se não vier, corre-se a revelia e está dado o anúncio e comprovadamente recebido o aviso. Então vamos ver no que é que vai dar. Tudo isso aí. Conselho do TRF4 afasta juiz da Lava Jato em Curitiba. Rapaz, o negócio está
complicado. Olha que notícia boa essa. Está no Valor Econômico. Butantan começa a desenvolver vacina contra a gripe aviária. Isso aqui e mais você tem no Valor Econômico. Eu quero fazer aqui rapidamente um comentário sobre a questão da vacina. O Brasil volta, graças a Deus, né, graças a Deus, a entrar no rol dos países que já esteve em primeiro lugar em campanha de vacinação, em cobertura vacinal, volta a trilhar esse mesmo caminho. Que bom! Né? E bom que a gente estimule, que o pai, que a mãe, que o tio, que a tia, o avô, a avó, estimule a vacinação. Tome a sua vacina. As crianças tomarem a vacina. É assim que a gente previne, né, as doenças por aí afora. Então, graças a Deus, que bom, rapaz, a gente ter essa harmonia, né, a gente ter esse direcionamento, né, sem aquela coisa, né, de bater, que não serve, que isso, que aquilo, que é isso. Né. Graças a Deus, é um país voltando à normalidade. Evidentemente, todo mundo sabe que há uma divisão político-ideológica, né, no Brasil. Agora, tem um deputado, eu estava ontem assistindo, rapaz, Canção Nova, Tarde da Noite, né, Rede Vida, Canção Nova, e tem um deputado que será entrevistado quinta-feira, às 11h30 da noite, é do Rio de Janeiro, ele, Marcelinho, tem um negócio assim. Ele fala, sou da oposição, mas a eleição terminou, temos um presidente, vamos esperar que dê certo, que a economia cresça, que os empregos venham, vou fazer uma oposição responsável. Está correto. Está correto. Ninguém quer, nenhum gestor pode querer para si, para sua gestão, que a Câmara de Vereadores, a Assembleia Legislativa, o Congresso Nacional seja unânime, homem, com ele. Não pode isso. A oposição também governa. A oposição decente, inteligente, corajosa, altiva, responsável, governa também, ajuda também, da mesma forma que a imprensa. A imprensa séria, decente, responsável, né, crítica, pé no chão, ajuda pra caramba. Olha, eu sou, faltando com a modéstia, eu sei que aqui eu digo muita coisa, que muita gente assiste, que depois passa para os gestores, de um modo geral, mas, repito, tudo que eu digo aqui, eu digo com o intuito, sabe de quê? De que o povo seja beneficiado. Porque às vezes está acontecendo uma coisa, um negócio dentro da administração que o prefeito não vê, não enxerga. Os auxiliares, aqueles mais próximos, né, batem nas costas, ah, tá legal. E tal. Conversa fiada, mentindo, enganando, isolando, fazendo uma proteção, um isolamento, né, do chefe do poder executivo. Né? E aí a gente aqui vê. Aí, ó, rapaz, e tal. E aí é para ajudar, é para ajudar. Eu penso assim. Olha, tem uma outra situação aqui que eu achei muito interessante, rapaz. Deixa eu ver onde é que está. Acho que está aqui em BG. Eu acho que é. Aqui, Parará, já disse essa de Jorge Viana. Rapaz, esse aqui é imoral. Mulher tem carro tomado de assalto na Avenida Prudente de Moraes, em Candelária. Eu vi aqui esse vídeo, você deve ver aí. Rapaz, a luz do dia, rapaz, é uma coisa terrível. Olha isso aqui. Isso aqui interessa demais a todo mundo, né? Ao povo, aos estados brasileiros, enfim. Supremo Tribunal Federal julga a partir de sexta-feira agora acordo de 27 bilhões para compensar perdas no ICMS. Você lembra que em 2022 houve aquele negócio, né, de tirar o ICMS da gasolina, da energia, do gás? Está lembrado disso? Então, os estados que têm nesse imposto de circulação de mercadoria e serviço a sua maior fonte de renda, né, o governo passado atirou com a pólvora alheia. Fez a dele, ah, tirei o IPI disso, né, que é o imposto sobre produtos industrializados e outras coisas, penduricalho e tal. Aí dizia o ex-presidente Bolsonaro, ah, os governadores, façam a sua parte. E aí a galera, aquilo, né, naquele afã da reeleição, os caras, ah, porque é fato, porque não sei quem, porque o governador não tira, não dá, barará e tarará. Bom, isso causou um prejuízo aos estados, porque diminuíram as receitas. O estado deixou de receber dinheiro.
Né? E agora há um acordo já, prego batido, ponta virada, o Supremo vai apenas apreciar em sessão virtual esse acordo para bater o martelo e os estados começarem a receber, Estado e Distrito Federal, começarem a receber parte desse dinheiro. Uma parte agora em 23, outra em 24. Tem estado que, pelo volume, pelo acordo que foi feito com o Ministério da Fazenda, o ministro Haddad, ainda em 2026. Veja a quantidade de recursos que o governo federal tirou naquela época, mas não pode devolver de uma vez toda. O bom seria isso, né? Os estados pegarem esse dinheiro, pá, mas já sabe que vai ter. O estado do Rio Grande do Norte, parece, a gente ouviu falar, eu até disse aqui, 275 milhões, né, que vai receber. Que bom para dar uma equilibrada e recompensar, né, ou compensar aquilo que foi perdido. Né? Perdeu, agora vão compensar essa perda. Então, isso está no blog do BG. Thaisa Galvão, diz aqui, senador Stevenson Valentim está entre dois partidos formados por oligarquias. Ainda, em Thaisa Galvão, prefeito Heraldo lidera articulação para fortalecer segurança pública na região metropolitana. Deixa eu dizer aqui uma coisa. Eu achei muito interessante isso, não é? Do prefeito Heraldo. Ninguém pode também achar que, sendo gestor de uma cidade, por mais... Né, Natal, por exemplo, que é a capital do estado, Mossoró, a segunda, Parnamirim, né, e vem São Gonçalo, Macaíba, Ceará-Mirim, Caicó e vem o restante. Ninguém pode achar que prefeito, gestor de uma cidade, de um município, né, desse porto, ou menor, Venha Ver, Pacifica, Vila Flor, pode sozinho resolver. Ou nós temos a consciência de que gerir a coisa pública precisa da harmonia do vizinho. Isso é como você ter, rapaz, um bom vizinho na sua rua. A pessoa, você entrar em casa e o vizinho da direita, da esquerda, o cara não falar com você e você com ele, entrar aquele mal-estar toda a vida, não? Então, na hora que você tem a política da boa vizinhança, tudo ajuda. Você está precisando de um negócio, uma escada e tal. Não é assim? Gerir o município não é diferente. Ninguém pode se achar que, não, aqui no meu é o meu, e se isolar. O mundo não tem mais espaço para o egoísmo, para o isolamento, tá certo, administrativo e social. Então, Heraldo, prefeito do PT de São Gonçalo, eu acho importantíssima essa iniciativa dele, né, de reunir representantes da segurança pública da região metropolitana de Natal, discutir uma ação coletiva. Porque o cara está em Massaranduba numa ação. Massaranduba do lado de cá. Aí, Massaranduba de cima, não sei de quê. Do outro lado já é São Gonçalo da Amaral. Então o cara faz a coisa. Você está em Aningas, aqui em Ceará-Mirim, numa ação. Eita, Virgem Maria, agora aconteceu ali em Barra. É só pular ali o Rio, a ponte, está lá. Você está em Santa Ana, em Macharanguape, numa ocorrência. Mas ali na comunidade de... Eu sempre esqueço ali logo, a primeira de pureza daqui. Então, rapaz, precisa ter essa, digamos, intersetorialidade, né? essa harmonia, essa sincronia, né, do aparato de segurança. Já é pouco, já é difícil, né, fazer segurança, poucos policiais, ainda falta então ter um déficit grande, em que pese a governadora Fátima, nesses 4 anos iniciais dela, nomeou muitos policiais, oficiais e tal. Enfim, mas segurança é sempre bem-vindo quando se estuda, quando se pratica, quando se faz de forma coletiva. Vamos ver aqui. Correio Brasiliense tem aqui o seguinte. Justiça tira Jorge Viana da Apex. Brasil, por não ser fluente em inglês. Pois é. Ainda aqui no Correio Brasiliense. Reunião de líderes nesta terça decidirá sobre votação do arcabouço. Governo bloqueia 1,7 bilhão para cumprir
teto de gasto. Ah, tomara que não tire de educação, pelo amor de Deus. Ministra da Saúde alerta para novas crises sanitárias mundiais. A força do ativismo negro, como o Vini Júnior, comprou briga com o sistema. Caramba, olha lá. Aí, além das quatro linhas, entenda como o caso Vini repercutiu no governo. Caramba, é uma onda, viu? Marina reage à fala de Lula sobre Foz do Amazonas e amplia saia justa. Olha só. Marina já saiu do governo Lula da outra vez, inclusive do PT, não é? Por discordar de políticas na área ambiental do governo passado de Lula, né? Enfim. Aqui tem, ó, tribunal afasta juiz da Lava Jato provisoriamente e apura suposta ameaça. Esposa do governador de Roraima é eleita para vaga no Tribunal de Contas. Ah, meu Deus. Relator fortalece ministérios do Centrão e desidrata política ambiental de Lula. Vamos lá, ainda aqui. Caso de racismo contra Vinícius Júnior vira incidente diplomático entre Brasil e Espanha. É. Codevasf turbina entregas na Bahia em meio à disputa entre PT e líder do Centrão. É, Codevasf já foi palco, né, no governo Bolsonaro, numa onda danada, né? Aqui, Tribuna do Norte, vamos à principal manchete da Tribuna do Norte, aqui pertinho da gente. Deputados reagem à tarifa da água bruta no Rio Grande do Norte. Polícia Federal faz nova operação contra suspeitos de ataques do dia 8. Rio Grande do Norte espera por dinheiro para cirurgias eletivas. Tomara que chegue. Isso aí você encontra na Tribuna do Norte, que eu trago agora o Agora RN. Mais médicos abre 70 vagas para Rio Grande do Norte. Edital foi lançado nesta segunda-feira, 22. Governo do RN trata de ampliação de parcerias com o SEBRAE. PRF apreende 6.750 maços de cigarro contrabandeado no Rio Grande do Norte. Entre outras notícias, você ainda tem. Governo Lula piora a projeção de rombo nas contas em 2023 e vai bloquear 1,7 bilhão. Bom, tudo isso você encontra, né, no portal de notícias Agora RN. Eu quero aqui, né, André Ribeiro, bom dia. Ademilson Nicásio, Fininho, bom dia para você. É, bom dia para André. Irã Júnior já deu a solução aqui para a gente que não estava aparecendo. Bom dia, amiga Irã. É de todos os seus ouvintes. Que Deus os abençoe nesta linda terça-feira. Valeu, Russo. Bom dia para você. É, Marquinho, eu já falei desde o começo. Bom dia, Fabiano. Fernandes, bom dia, Fabiano. Um abraço para você aí no Barretão. Bom, a todos o nosso obrigado. Já são 7 horas e 26 minutos. A gente fica por aqui. Muitíssimo obrigado. Conta sempre com a gente aqui. Amanhã, quarta-feira, né? Vamos ver se a gente traz o Padre Jean. Lembrando que quem puder ajudar o abrigo, vamos ajudar com material da limpeza, com fralda, com o que você puder. Dá essa ajuda. Eu quero ver se a gente traz o Padre Jean aqui para a gente bater um papo com ele. Ou a Amanda, me parece, né? A diretora lá, para a gente conversar. Tá bom, gente? Muito obrigado. Restante terça-feira que está iniciando aí bacana, com Deus no comando. Eu fico por aqui e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, galera! A FM Litoral 87,9 acabou de apresentar Manhã Litoral. Obrigado pela sua audiência e até o próximo programa.